E olha, falando do setor policial, lembra daquela operação contra o Jogo do Bicho que foi deflagrada pelo GAECO? Informação importante, hein? O GAECO emitiu um relatório, né, informando que o deputado estadual Neno Razzucchi estaria na liderança, pessoal, dessa quadrilha ligada diretamente ao Jogo do Bicho, ao controle do Jogo do Bicho aqui em Mato Grosso do Sul. Bom, mesmo depois da polícia e do Ministério Público irem atrás do grupo, os planos, né, não mudaram. Em uma conversa captada com autorização judicial, Neno Razzucchi, deputado estadual, teria discutido um investimento de 30 milhões de reais nessa operação chamada Successione. As investigações do GAECO, Grupo de Atuação em Repressão ao Crime Organizado, apontam que um Jogo do Bicho está sem liderança em Campo Grande desde a Operação Mirtá em 2019, quando Jamil Nami e Jamil Nami Filho foram presos. A família explorava o Jogo do Bicho desde a década de 90. Agora, a liderança está em disputa, inclusive segundo a investigação pelo deputado estadual Neno Razzucchi, do PL. 14 pessoas foram identificadas, incluindo policiais militares que seriam comandados por Neno. Relatório do GAECO aponta que, mesmo depois da primeira fase da operação, em outubro de 2023, a organização de Neno não parou. Depois que a polícia e o Ministério Público apreenderam 600 máquinas do Jogo do Bicho, outras 800 chegaram para retomar a operação. É o que mostra parte do diálogo interceptado pelo GAECO com a autorização da Justiça. Na conversa, ambos concordam em aguardar um posicionamento de um terceiro dos novos locais do Jogo do Bicho. Em outro trecho, o GAECO captou uma conversa entre um policial da reserva da PM e Neno Razzucchi. Esse militar da reserva, que foi assessor do deputado, relata que foi feita uma oferta de investimento de 30 milhões de reais no Jogo do Bicho. Neno pergunta a ele se o investidor teria bala, ou seja, os recursos para a parceria. GAECO constatou ainda que a organização era bastante violenta, já que realizava assaltos para forçar o pagamento do Jogo do Bicho. As investigações continuam sob segredo de justiça. Bom, vamos lá então trazer o que fala então o outro lado, né? A gente conversou, né, com o deputado Neno Razzucchi. Em nota, o parlamentar afirmou ser inocente das acusações, que considera exageradas, tá? E diz não ter participação no Jogo do Bicho. O Ministério Público informou que o GAECO não comenta procedimentos sigilosos. Já a Polícia Militar destacou que militares da reserva podem ser punidos, mas não esclareceu se os policiais aposentados citados na investigação vão responder a procedimentos administrativos.